Mas é isso aí, sem mais enrolação, vamos para mais uma pescaria. Esperar aí que a gente tenha algum resultado, né? É isso aí. Vou mandar um pouquinho pra frente, pessoal. E o espelho tava no jeito, rapaz, mas... Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês, seus pescadores de lobó? Pessoal, mais um vídeo se iniciando no canal, graças ao nosso bom Deus, pessoal. Estamos aqui de novo naquele rio bacana, pessoal. Aquele rio das Matrinchãs, bonito que a gente pegou aquele dia, né? O rio Guarapé, né? O rio que nosso amigo Zé do Pão, né? Trouxe nós aí, né? Indicou um rio pra nós aí. E como a gente achou um lugar perto, pessoal, a gente também veio de moto também dessa vez, né? A gente até gostei de vir porque eu achei que ia ser mais longe, né? E eu acho que não, compensa pra gente vir também de moto também, né? A gente veio bem cedo, eu acordei bem cedo, ó, já vai dar 8 horas, eu acho que a gente não gastou 1 hora pra chegar aqui não, acho que não gastou isso não. E a gente já tá aqui, né, vamos montar a nossa lona aqui, tomar o nosso cafezinho da manhã, né, e já começar a pescaria, pessoal. Vou mostrar o rio pra vocês como é que tá aqui, ó, a água tá bem limpa em vista daquele dia, pessoal, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, ó, onde nós vamos armar nossa lona aqui, né, ó o rio como é que tá a água. Em vista daquele dia, ela tá bem limpa, bem limpa mesmo, né? Então, pelo jeito, parece que deu uma chuva, né? Essa noite, a gente tá vindo na estrada ali, tá bem molhada, ali tá meio liso também. Mas assim, deu uma chuva, mas não foi uma chuva para encher o rio, né? Porque o rio já tá bem embaixo, já tá na caixa já. Provavelmente já tava bem limpa, né? Então, a chuva que deu não foi suficiente para encher mais o rio, né? Mas é isso aí, sem mais enrolação, vamos para mais uma pescaria. Prontinho, pessoal, a gente já tomou nosso cafezinho da manhã. Nosso acampamento aqui já tem umas companhias já aí, ó. Os caçadores de onça já cuidando do território. É bom que já tem guarda-costas aí já. Nós vamos deixar só o lona armado, o resto das coisas nós vamos levar, pessoal. Levar água, levar o... Não esquecendo a nossa cadeirinha, graças a Deus, né? Vamos tá apoiando ela aqui no nosso pescoço para facilitar a viagem, né? Que aí não tem muita dor de cabeça. Vamos pegar nossas varas aqui e bora pescar, pessoal. Vamos
adentrar na mata. Na mata braba aqui. Já vamos tirar o nosso... Opa. Tirar o nosso corneta. Para nós entrar no mato, né? Que aqui não pode brincar não. Tem que estar sempre atento. Pelo visto, o pessoal tem vindo pescar bastante aqui, ó. Tá bem batido aqui, ó. Aquele dia que a gente veio, quase não tinha rastro de gente andando aqui, ó. Já agora já tá tendo já um pouquinho de rastro bom já. Chegar naquele pocinho que a gente já peguei aquelas matrichãs bonitas, que é um poço bem fundo. Então já vamos já direto nele, não é muito longe, é um lugar bom de ficar. Vamos já. Mas o rio tá bom, pessoal, a água tá limpa, né? Creio que ela deva limpar um pouco mais, porém pra gente já pescar já tá excelente. O dia já tá bem ensolarado já, né? Tá com cara que vai ficar uma boa parte do tempo assim. Vamos esperar em Deus que não chova, mas se chover é bênção de Deus, né? E é isso aí. Vamos andar com cuidado. Aí. Ué, como é que folgou aqui, meu Deus? Ah, o trem saiu aqui. Cara das varas aqui. Folgou aqui, sem querer. Fizeram um caminho diferente aqui. Ai, ai. Opa. Aqui, ó. Esse é o lugarzinho da matrinchã bruta que nós pegou. Tá bem baixo mesmo, pessoal. E embora pescar, né? Bom, sim, pessoal, a gente já tá pescando, né? A mulinete a gente armou ele com a sardela, né? Ah, pessoal, lembrando, no vídeo, vai ter um vídeo anterior aí que a gente pescou na represa do Seu Zé lá. Ficou da gente pescar à tarde lá na represa do Tucunaré. Mas o tempo choveu muito, pessoal, e acabamos nem indo, né? Choveu praticamente a tarde toda. Aí morreu alguns peixinhos, a gente pegou os que sobrou e a gente congelou. Hoje a gente trouxe para poder pescar aqui, né? Até então a mulinete está armado com a sardela, né? Trouxemos milho, calabresa. A única coisa que a gente não trouxe, pessoal, foi a soja, né? Ceva, né? Mas vamos esperar aí que a gente tenha algum resultado, né? É, pessoal, a gente tá na labuta, o sol já deu uma esquentada boa já, o tempo também, né? Por enquanto tá puxando só na calabresa aqui, mas tá difícil pegar o que é, não sei se é as branquinhas. Piau não é não, porque piau é mais fácil de pegar. Quando eles vêm para pegar, eles levam mesmo. Como a gente não trouxe ceva, né? Nós não tava sem ceva, ainda tá sendo preparado ainda, né? Para azedar. Então não dá para trazer, né? Tinha que ser uma ceva que já tivesse azeda já para ter um resultado bom. Aí nós trouxe só mesmo as outras iscas mesmo, né? Que é milho, calabresa, salsicha, carne. Os peixinhos também que a gente trouxe, né? Tô dando umas puxadas mais ou menos, pessoal. Mas não sei se vai ser piranha, se vai ser alguma matrinchã, bagre. Esperar o que der aí. Se a gente não pegar nada aqui, vamos mudar de poço. Caçar um poço d'água mais parada. Aqui tá bem corredeiro, acho que é por causa daquela entulho que tem ali, ó, na frente ali, ó. E a água tá bem turbulenta aqui. Caçar um lugarzinho no poço d'água mais parado para tentar a sorte depois também. E é isso aí. Vou mandar um pouquinho para frente, pessoal. Se a gente acha mais
fosse melhor pra gente pescar, que aqui tá meio parado. Vamos ver onde é que os peixes estão mocosados aí. Eu não sei em que fase da lua que a gente tá também, hein? Geralmente a lua também, querendo ou não, faz muito efeito nessas horas, né? Tudo tem influência, né? Tomara que a gente... Caramba. O cara já ficou pra trás já. Tomara que a gente ache madeira pra fazer fogo depois. É um lugarzinho bom também, pessoal. Pessoal, como não tá pegando nada, pessoal, hoje tá ruim pra caramba. Em vista do outro dia que nós veio aqui, rapaz, eu não sei se foi a chuva de ontem, né, que deu uma sujada na água, trouxe comida pros peixes, os peixes não tá com fome, né. A gente já até voltou pro barraco porque não tava dando nada, né, então a gente vai agilizar umas coisinhas aqui pra gente assar uma carninha que a gente trouxe aí, né. Assar no espeto aí, bem bacaninha pra mostrar pra vocês aí. E também vamos deixar armado aqui na beirada aqui do barraco, que também dá pra pescar também, né. Vamos deixar armado aqui, enquanto isso vamos caçar uma lenha aí pra nós começar os preparativos aí, beleza? Vamos caçar uma lenha pra gente tá fazendo o nosso assado ali, pessoal. Difícil vai ser achar a lenha aqui. Tem esses pau aqui. Esses aqui é os únicos que estavam no sol aqui, ó. Bem molhado. Bem molhado. Bem podre também. Vamos ter que caçar outros pau aqui, ver se acha os pau mais seco. Podre. Tá tudo podre. Vamos ver se a gente acha lá beirando. Pessoal, a gente tentou acender um fogo aqui, mas as madeiras tá muito molhadas. Não vai dar pra gente assar na fogueira, né? Era a intenção nossa, né? Mas a gente sempre anda preparado, né? Já traz o fogareirinho, então vamos picar a nossa carne que já tá salgada já. Vamos fritar e fazer uma farofa pra ela comer, né? Fazer o nosso almoço. Enquanto isso, deixa aí a lenha queimando, gente. Passou correndo lá.
Aí pessoal, vamos ajeitar na carninha aqui. E por incrível que pareça, pessoal, aconteceu um milagre aqui. O fogo sozinho ficou pegando. Eu achei que não tinha pegado. Olha aí, ó. O fogo pegou. E o espelho já tava no jeito, rapaz, mas já tá aí, ó. Assando no capricho. A esperança é a última que morre, né? Tá aí, ó. Valeu a pena o esforço, né? E é isso aí, vamos deixar assando aí pra gente bater o badeco daqui a pouco. E vamos comer, pessoal. Aí, ó. Aí, ó. Não pegou o peixe, mas o rango saiu, né? Bom, pessoal, é isso aí, a gente vai ficando por aqui, né? A gente não conseguiu fazer um excelente conteúdo hoje, né? Porque a gente não pegou peixe, né? Mas, graças ao bom Deus, chegamos aqui em segurança, né? Chegamos bem, tentamos pescar, né? Fizemos um almocinho bom aí pra mostrar pra vocês aí, beleza? Pra saciar nossa fome também, né? Já tava vaiado de fome já. E é isso aí, pessoal. Pra quem chegou aqui, até aqui, né?
deixe de se inscrever no nosso canal, compartilhar os nossos vídeos, beleza? Dê também uma passadinha em nosso Instagram, Pescadores de Cia. Fechou, pessoal? Um abraço a todos, até o próximo vídeo. Valeu!